K7 hoje é o Space Shuttle, que só diz Activision na capa. E aqui não diz nada. Portanto, Space Shuttle. Julgo que já testei este mesmo jogo no Atari 65XE. Julgo que é o mesmo jogo. Portanto, esta cassete é original. Tem o mesmo jogo dos dois lados. A capa... Epá, é um bocado estranha, né? Só diz Activision. E ali no title não tem nada escrito. Portanto, a capa não parece ser original. Mas, enfim... É o que é. Portanto, vamos ver este Space Shuttle. Pode ser uma banhada ou pode ser uma joia perdida. Bora lá! E aqui estamos nós com o Space Shuttle. Está no modo demo, julgo eu. Estava. Portanto, Sinclair Interface 2, Keyboard Controls. Oh. Ok. Enter, começa o jogo. Shift mais Enter, reset do Control Menu. Cabo Shift mais Enter, reset do Star Game. Ok. Pausa. Red Button Main Engines, Left e Right Axis do Y. Vamos ver. Ok. Dude, não vejo nada a acontecer.
Ok, o este jogo é daqueles que diz que é o Interface 1, mas na verdade é o Interface 2. Ok, já estou a bombar a alta velocidade, acho eu. E não vejo nada no ecrã. Será que estou a ir para o espaço? Uau! Portanto, só para clarificar, eu não ouço nada. Isto não responde aos meus comandos como deve ser. Uau! Vou só dizer-vos, uau! Mas isto é tipo para aí mil vezes pior do que a versão do Atari. Pois a partir do momento que eu clico no Enter, crashou. Este jogo é muito, muito, mas muito pior do que a versão Atari XE e XL. Mas muito pior. Mais confuso. E bloqueou. Muito sinceramente, não vou voltar a testar este jogo. Isto é uma crap. Uma verdadeira crap. Este jogo é daqueles que eu vos digo, evitem, mas evitem mesmo. Até à próxima.